Sai pelo lado direito com o Rai Ramos. Gabriel Barros aparece como alternativa, ele bate pro gol! Golaço! Do Ituano! Uma pancada do meio da rua! O Ituano saía mais uma vez do lado direito. O Rai Ramos não quis saber, encheu o pé. Pôs a bola no ângulo do Cássio. Rai Ramos é o nome do...